vencer cada dia, como se fosse o maior de todos os prêmios. Quem pode dar a partida? São todos que têm harmonia pra gente cantar a canção do terceiro milênio. A gente tem muita esperança. Devemos plantar a semente. Devemos colher o sorriso que tem nossa gente. Quem vai mudar nossa ideia? Eu sei que você vai sorrir. Por isso cantamos bem alto pro mundo ouvir. A gente tem